Olá, rapidinho a parte chatinha antes, já deixo passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista. Hoje, para falar da MRV, uma análise bem tranquila, tá? A operação aí não teve o trimestre dos mais brilhantes, mas justamente está indo numa direção de expansão das operações que a gente chama aí de motores de crescimento, então mais natural do que isso não fica. Tá? A operação é uma operação de construção civil, cada vez mais diversificada ali, com crescimento pela Lugo, a AHS e a Urba ali como principais, que a gente vai ver daqui a pouco, tá? Operação alinhada, ciclo de investimento é longo, então a gente não vê grandes novidades em pequenos períodos de tempo, a gente vai ver justamente a coisa evoluir paulatinamente, eventualmente um trimestre ou outro que chama mais atenção, tá? Os pontos mais relevantes aí desse trimestre, a gestão não cogitando, tá? Como falado na teleconferência, risco de quebra dos covenants da dívida, então não é algo que de fato preocupa, tá? Eu acho que ele já, para mim já tinha ficado claro já que aquilo ali está sendo levado em consideração, mas de qualquer forma, eles reafirmando é algo positivo. A operação, um delta pressionado, tá por inflacionamento de custo de matéria-prima, como a gente tem visto, demonstrado e comentado várias vezes, né, pelo INCC, o Índice Nacional de Construção Civil, sendo mitigado por inovações ali em engenharia para reduzir custo, tá, e repasse de parte dos aumentos nos preços dos imóveis, dão algum aperto aí, mas nada demais, eles veem como o pior aí dessa crise de aumento de preço, já tendo passado, tá? Deve ter alguma continuidade aí na pressão, mas nada que aumente agressivamente, tá? A gente vê a continuidade da diversificação das operações aí na tela, tá? Reduzindo cada vez mais a dependência do Minha Casa Minha Vida. De qualquer forma, sempre bom que a operação seja bem diversificada, mais do que isso, eles têm um histórico aí de spin-off, uma operação ou outra, então a gente pode ver ali aqueles motores de crescimento eventualmente virando operações sozinhas, então isso é bem positivo, foi assim com a Log, foi assim com o Banco Inter. Tá, análise mais sucinta, não vejo necessidade de abrir ponto a ponto aqui da tese de investimento, a gente vê os motores de crescimento continuando evoluindo, tá, ainda muito incipientes, favorecendo aí, o que favorece longo prazo, mas no curto prazo são poucos relevantes, a gente vê isso pela relevância deles ali na abertura da receita operacional líquida e os resultados líquidos negativos ainda, justamente operações que estão começando a ganhar tração. Nada preocupante, super importante para o longo prazo, no curto prazo apenas acompanhar, tá? Dentre eles aí a AHS, tá? Que é a internacionalização da operação, a Lugo, que a MRV constrói, aluga e administra, geralmente feita através de fundo de investimento imobiliário, a Urba, que trabalha com loteamento, com pedido, que teve um pedido de IPO aí tempos atrás feito e deu para trás, né? Além disso, novas linhas que não aparecem separadas, mas são novas linhas de negócio da MRV, que é essencial, na faixa mais baixa de renda, e a Essência, que é uma nova marca de média renda, tá? Então, só para a gente ter aí no radar. O do Diligence rápido, sem muito explorar. VSO positivo, como a gente pode ver na tela. Tá? Além disso, distratos controlados. A gente vê também os lançamentos com evolução ano a ano, versus o mesmo período do ano passado, year on year. E queda versus o mesmo período o período anterior, tá? Então, alinhado aí com, alinhado com a operação, tá? É uma questão de decisão estratégica de momento. Vendas com estabilidade year on year, tá? Uma queda, se não me engano, de 3,2%, basicamente estável, e queda mais agressiva quarter on quarter. Nada que preocupe também, como eu digo, ciclo longo de investimento, um ou outro resultado operacional de curto prazo menos positivo, não é algo preocupante, um consumo de caixa agressivo, devido ali ao crescimento das novas operações, especialmente quando a gente olha ali a AHS, está mais do que natural, não vejo como preocupante. O econômico financeiro também, nada que chame muita atenção, receita operacional líquida com crescimento de 5,9% year on year versus o mesmo período do ano passado e uma queda de 6,1% versus o período anterior, o quarto trimestre de 2020. Tá? Eu acho que tem um delta de sazonalidade envolvido nisso. Despesa comercial sobre como proporção da receita operacional líquida em 9,5%, então estabilidade dentro daquela banda de oscilação. Nada que chame muita atenção. G&A, as despesas gerais e administrativas como proporção da receita operacional líquida com crescimento de 7,3%, continuidade nesse crescimento, né? Basicamente ali você tem ali um gasto maior com expansões, produtos novos, novos negócios, não preocupa e é mais do que natural, isso daí deve com o tempo atingir níveis mais casados ali com a operação
à medida que ela for maturando as novas operações, os novos motores de crescimento. O EBITDA com crescimento de 4,2% year-on-year, uma queda de 35,5% quarter-on-quarter. A margem vai a 13,2% versus 13,4% no mesmo período no passado e 19,2% no período anterior. Tá? Então tem aí uma piora considerável versus o quarto trimestre de 2020. O lucro líquido com crescimento de 30,9% versus o mesmo período no passado e uma queda de 30,3% versus o período anterior, que foi um período bem mais positivo. Tá? Resultado ok. A alavancagem bem ok, mesmo incluindo ali a HS. Tá? A gente tem um crescimento aí para 2,44 vezes. A grande parte para o aumento da dívida líquida da HS não me preocupa, em grande parte acho que alinhada aí com essa questão de crescimento mais agressivo, e não vejo como propriamente problemático, mas é algo para a gente acompanhar e ficar de olho. Tá? O custo médio e duration na tela, nada que chame atenção também, um delta aumento ali do custo médio, uma delta redução do duration, mas nada preocupante. A gente tem que justamente acompanhar o desenvolvimento aí dos motores de crescimento versus o fluxo de caixa e endividamento dessa operação, mas eu não vejo isso perdendo o rumo e desandando. Acho que é mais uma pressão momentânea, justamente por essa expansão mais agressiva nas operações para novas vertentes de crescimento, ali que a gente está chamando de motores de crescimento, né? All in all, considerando tudo, tudo mais considerado, bem tranquila a operação, sem muito segredo. Tá? A minha posição está aqui do lado, eu faço movimentos de curto prazo de vez em quando, não acho que esse é o momento que mais me chama atenção, até porque a gente tem outras operações ali que estão com volatilidade mais agressiva, caso do Burger King, por exemplo. Então não estou provavelmente fazendo um movimento de curto prazo aqui, mas estou zero preocupado com operação, médio e longo prazo, acho que é bem positivo. O ciclo operacional longo evita aí movimentos operacionais que sejam mais agressivos no curto prazo. Eventualmente a gente tem um trimestre ou outro que chama mais atenção. A diversificação, Minha Casa Minha Vida, Lugo, HS, Sense ali no médio prazo, a própria Urba, acho que é interessante, são fortes, dá um forte espaço para a evolução dos motores de crescimento médio e longo prazo. Tá? Então acho que isso daqui é justamente o que vai chamar atenção daqui a pouco na operação. Tá? Por enquanto ainda está sugando muito caixa e justamente pressionando ali o endividamento. Tá? Estruturalmente a operação é sólida, gigantesca no Brasil. Tá? Gosto bastante como método aí de exposição do portfólio à construção civil. Estou zero preocupado, acho que médio e longo prazo a gente deve ter um resultado bem positivo que deve eventualmente se impor ali no preço, que nesse momento ainda vejo como consideravelmente descontado. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, investir com sim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida, e vale lembrar que quem aprende a pensar o bolso opera com o mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima análise.